Oi, gente, estamos aqui de volta com o Seu Direito. Eu confesso que eu já estava com saudade de vocês. Uma semana parece uma eternidade, mas vale a pena porque o nosso convidado de hoje dispensa comentários. Nós vamos falar hoje com Sérgio Tiveron, advogado formado há 30 anos pela UniUB, mestre em processo civil pela UFO, especialista em várias áreas do processo civil. Foi procurador do município no governo do prefeito Anderson Adalto e tem também uma história de vida acadêmica. Doutor Sérgio Tiveron, prazer tê-lo aqui conosco, seja muito bem-vindo. Muito obrigado, prazer é meu. 3 décadas no direito, passa rápido? Mais rápido que se imagina. Isso quer dizer. Não sei se a vida é que passa rápido ou se o desespero de trabalhar com direito é que faz essa celeridade. É muito angustiante? É muito Por angustiante. quê? Porque você se depara com conflitos diariamente e com formas de resolução de conflitos que, na verdade, não resolvem. E onde está a falha? A falha está no direito que certos operadores preconizam. Por que não se muda? Por que não se facilita? Por que não viabiliza mudanças? Porque é mais fácil ao homem deixar de teorizar sobre a vida e radicalizar uma técnica que proporciona, na verdade, uma substituição do simbólico pelo imaginário. Profundo. É isso que ocorre com o direito atualmente, e desde sempre acredito. A gente fala em mudanças, a gente fala que as mudanças acontecem a passos muito lentos, o judiciário sempre muito em ritmo tartaruga, mas nós estamos experimentando aí uma mudança que para alguns se trata de uma mudança grande, que é o novo Código do Processo Civil. O senhor é um crítico desse novo texto? Sou um crítico. Veja bem, você disse uma mudança do judiciário. O novo CPC muda o judiciário? Não muda o judiciário. Você radicaliza uma técnica. Apesar de que agora vai radicalizar mais ainda com o tal do processo judicial eletrônico. Então, há uma fuga da first life, vamos dizer, que é a vida cotidiana, desesperadora para uma second life, como se isso fosse resolver todos os problemas imediatamente. É claro que não, isso não vai acontecer. Então, não é o judicial. Esse CPC, ele visa, na verdade, proporcionar a diminuição de serviços para o judiciário. O judiciário no Brasil é mal estruturado e mal preparado. Então, acredita-se que, com certas influências para alteração da normatividade processual, o judiciário terá celeridade. Espero que sim, mas nós veremos que não. E o que que os advogados, o que que a classe dos advogados, a OAB, fez para que isso não fosse tão forte apenas para o judiciário, mas que facilitasse sim a vida de quem opera verdadeiramente o direito, no caso dos advogados? Mas nós não temos que facilitar a vida de quem opera o direito, nós temos que facilitar a vida do cidadão que necessita de direitos fundamentais já constitucionalizados, que são líquidos, certos e exigíveis e que não são implementados. Agora, os advogados, nós advogados, trabalhamos evidentemente, constantemente, no convencimento. Então, se o novo CPC favorece a advocacia de alguma forma, os advogados aplaudem. Então, nós seremos todos assim, vamos dizer, fracassados pelo sucesso. O senhor acha que os advogados, de forma geral, terão dificuldade em se adaptar a essas alterações? Nós vamos passar um período Penso que aí. não. Penso que haverá uma grande facilidade nessa adaptação. Para você ver que a complexidade, ela não foi discutida profundamente. Então, isso demonstra que quando você trabalha técnica, somente técnica, o que se muda, na verdade, não é um processo, o que se muda é o procedimento. Procedimento. Não há uma distinção entre processo e procedimento profunda nesse código. Ainda se trabalha com o processo que já era atuante no código de 39 e também no código de 1973. O que o novo Código de Processo Civil está fazendo, na verdade, é sistematizar o que já vem ocorrendo desde 1993, com uma série de mudanças do código de CPC, no CPC de 73. Doutor, e o acesso do cidadão à justiça hoje? O senhor acha que as pessoas, elas abrem muito mão de procurar o judiciário? Poderia estar ainda mais abarrotado?
Essa expressão acesso à justiça é uma expressão vazia de conteúdos, né? Porque o que é justiça? Confunde-se justiça com o judiciário, confunde-se justiça com o prédio. Quer dizer, você vê que há uma arquitetura da dominação, e o direito é forma de dominação. Acessibilidade à justiça, eu acho que vai continuar a mesma coisa, inacessível. Porque o código atual, o novo código, ele adota um modelo de processo civil que já existe. Não se altera profundamente o processo. Trabalha-se um modelo constitucional de processo, veja, a expressão ela é bonita, ela fascina. Mas esse modelo de constitucional de processo, o que significa? Significa trazer para o Brasil uma série de interpretações hermenêuticas que são apropriadas a modelos de sociedade humana já construídas. E nós, povos civilizados, não podemos adotar modelos de civilizações já construídas. Nós devemos construir e reconstruir a nossa própria. Então, isso vai trazer uma série de problemas para o direito processual brasileiro. Pode ter certeza disso, porque o novo CPC ainda vai adotar hermenêutica já ultrapassada. E com isso a população é que vai ficar mais prejudicada, o senhor acha? A população desde sempre é prejudicada e continuará prejudicada. Então, penso que facilitará somente o serviço do judiciário. Mas nós então não vimos caminhando numa direção contrária? Quando se pensa um judiciário em favor do coletivo, em favor de resolver conflitos existentes na base da sociedade? Pois é, mas o judiciário ele resolve conflitos apenas pontualmente. Ele não resolve conflitos estruturalmente. Então, dizer que um modelo constitucional de processo que continua a encaminhar uma justiça pelas decisões sábias dos prudentes juízes, pelas decisões dos tribunais, evidentemente que esse processo que encaminha essa autoridade judicial não é suficiente para solucionar problemas do país. É muito pouco, é muito pouco. Então, o novo CPC ele não se abre a discussões, a novas discussões, a novos direitos, e não se abre não se permite ao povo em geral fiscalizar constantemente, permanentemente, a normatividade existente, porque o que se vai trabalhar é um modelo de justiça civil, né, contra aqueles que nada possuem. Então você tem que separar os civis do potos, os que não são proprietários de nada, os que não são sujeitos individuais, são sujeitos naturais que nada possuem e nada possuindo, como está na Constituição brasileira, se o acesso à justiça é para qualquer lesão ou ameaça a direito, você tem uma gama de cidadãos que não tem sequer acesso a nenhum direito. Se eles não têm lesão ou ameaça a direitos, com que possibilidade eles poderiam ingressar judicialmente para ter o mínimo sequer de direitos líquidos, certos e exigíveis que a própria constitucionalidade vigente já implementou. E o judiciário é inadimplente nesse sentido. Doutor, então, na verdade, é para inglês ver. Eu não diria que para inglês ver, é uma tentativa, mas é só uma possibilidade, não é uma certeza. O que se trabalha aí é que haveria uma certeza de que o novo Código de Processo Civil faria os problemas sumirem. Ora, então você veja que você está o quê? Reduzindo o simbólico no imaginário. Ditos enunciativos, ou o enunciativo, melhor dizendo, por ditos utópicos dos delírios e das desgraças coletivas, vamos dizer assim. Viram aí o nível do nosso entrevistado, né? Passando um pouco aí esse assunto da reforma do Código do Processo Civil, vamos entrar aí na questão das massas mesmo. Qual é a maior demanda da população, historicamente ou hoje, contemporaneamente, na área do direito civil? Olha, eu não tenho estatísticas para dizer sobre isso, mas o direito você não pode trabalhar por estatísticas. Há pessoas que não têm sequer o mínimo necessário para comer.
Esse é um direito, é um sujeito de direito natural que o novo CPC vai continuar, vai permitir que ele continue ali sem nenhum direito. Porque ele não estará sofrendo nenhuma lesão ou ameaça a direito, porque não tem nenhum. Então, o novo Código de Processo Civil, ele confunde direitos individuais subjetivos com direitos fundamentais, líquidos, certos e exigíveis. Então, eu não tenho esses dados para te informar. Sinceramente, não tenho. Mas a prática indica? Olha, para a minha prática, ela é repetitiva, né? Eu já me deparei com vários problemas que o judiciário não resolveu e com alguns problemas que o judiciário já resolveu, mesmo contra os meus clientes. O que precisa afirmar é isso. Não é quando a gente vence que a gente conseguiu o direito para o cliente, não. A gente precisa informar ao cliente que ele também não tem direito em determinados momentos. Quer dizer, eu não tenho realmente, mas os grandes problemas que parecem afligir a sociedade atual são problemas coletivos, né? Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já já com o advogado Sérgio Tiveron. Nós voltamos, seu direito, hoje recebendo o advogado Sérgio Tiveron, que me parece bastante rebelde aí com o novo CPC. Por quê, doutor? O novo CPC, ele trabalha uma linguagem natural ainda confirmadora de um processo como instrumento da atividade dos juízes. Só me dá exemplos práticos para o nosso povo entender. E não como como está na Constituição Brasileira, como instituição modelar, fundadora de co-instituições. Por isso é que é Constituição. Você co-institui com todos, entre todos e para todos. O processo, a Constituição Brasileira já estruturou, está lá legislado, que o processo seria o quê? Uma instituição asseguradora de um conjunto de princípios que seriam construtores da própria vida humana, contraditório, ampla defesa e isonomia, ou seja, vida, dignidade e liberdade. Você não constrói uma sociedade humana se você ainda trabalha velhos modelos enunciativos de uma sociedade desumana. Então, esse modelo constitucional de processo que eles informam que será satisfativo para a resolução dos problemas, ele não traz qual é a teoria que sustentará essa constitucionalidade que eles pretendem encaminhar com o novo CPC. Então, continua se trabalhando. Você está estudando direito, certamente já ouviu falar em Oscar von Bülow, que é o autor desse modelo de processo que nós temos ainda hoje e que ele foi teorizado em 1868. Não é possível que se possa considerar que a humanidade não deu nenhum passo de 1868 para cá. Então, ainda se continua trabalhando, por influência da Escola Paulista de Direito Processual, esse velho modelo de processo, que é o processo que sustentou todo o nazifascismo europeu. Então, ele vai continuar arcaico em termos conceituais? Em termos teóricos. Conceituais, ele continuará arcaico, porque ele vai encaminhar somente a autoridade judicante para a concretização dos problemas existentes. Então, o juiz ainda será, os tribunais ainda serão aqueles que darão a última palavra do que é ou não constitucional nesse país. É aquela frase então, que o juiz acha que é Deus? Não digo se ele acha que é Deus ou pensa que é Deus, sei lá, isso aí eu não entro nesses pormenores subjetivos do juiz, o solipsismo judicial não me interessa. Não tenho nada contra o juiz, eu só trabalho teoricamente. Então, eu digo que se a jurisdição constitucional, que deveria ser o conteúdo jurídico das leis constitucionais, não pode ser confundido com decisões tribunalistas, certamente não pode. Então, você vê que não se altera muita coisa. O novo CPC, inclusive, para exemplo, que eu posso trazer aqui para os seus
espectadores, ele ainda trabalha, por exemplo, ponderação de normas. O juiz, quando houver colisão de normas, como se fosse possível colisão de normas, sem distinguir o que seriam normas, o que seriam princípios, o que seriam regras. Ora, se princípios e regras são normas, então, evidentemente, que havendo colisão de princípios, o que seria, ao meu ver, um absurdo, porque princípios na Constituição brasileira são institutos que se harmonizam conteudisticamente, por conteúdo, eles se aproximam por conteúdo. Então, um não eliminaria o outro. Então, nunca haveria, na minha concepção, uma colisão de princípios. Então, havendo a possibilidade de um novo código autorizar o juiz de fazer a ponderação de normas, então você vê que a discricionariedade não foi banida do sistema processual. O que seria necessário dentro de uma reforma. Exatamente. Seria pontual. Seria. Então, dizer que o novo Código de Processo Civil afasta o livre convencimento do juiz... Não é verdade. Bom, essa estrutura como está no Código 73 não existe mais. Mas o novo Código, deixa eu te indicar aqui o artigo, salvo engano, 489, ele o quê? Ele autoriza a ponderação de normas pelo juiz. Ó, artigo 487, parágrafo 2º. Na prática, muda-se quase nada. Não se muda nada, exatamente. E também o novo Código, o que, que ele faz? Ele autoriza regras de proporcionalidade e razoabilidade. Agora, quem dá a última palavra sobre isso? O magistrado. Exatamente. Então, e também o novo CPC traz no artigo 375 que o juiz não se diz se é na ausência ou não da normatividade, o que é um outro absurdo que o novo CPC recepciona. Que o juiz, na ausência de normatividade, ele deverá julgar de qualquer forma, ou seja, ainda se adota o non liquet. O non liquet. Nem o direito romano fazia isso. O direito romano não adotava o non liquet. Na ausência de normatividade, o juiz estaria impedido de decidir. O que seria até difícil, porque um direito rico em princípios como o nosso, uma constitucionalidade rica em princípios, seria muito difícil que um juiz não tivesse uma normatividade para ele decidir. Então, você está vendo que na inexistência ou não de norma, o CPC não fala, o juiz poderá decidir com base em regras de experiência do que cotidianamente ocorre. Ora, eu te pergunto, é um olhar muito pessoal, você como né? jornalista tem um olhar crítico sobre a sociedade, o que cotidianamente ocorre? As universidades afirmam trabalhar os alunos para o mercado de trabalho. Isso eu ia te perguntar. Agora, não há nada mais excludente do que o mercado de trabalho. Então, o que cotidianamente ocorre é uma excludência criminosa no mercado de trabalho. Então, regras de experiência, você veja, então, você imagina, seria como se o juiz tivesse que ser um Hércules, você está adotando regras hermenêuticas estrangeiras que não são apropriadas ao direito brasileiro. Ou então o juiz teria que trabalhar como se fosse assim um sobre-humano. Ele não é, ele é humano. É sobrenatural. Não é isso? Ele é humano. Então há uma série de dificuldades que o novo CPC, ainda que pontualmente, ele não conseguirá resolver grandes tensões. Se houver um outro bloco, eu vou te falar que grande tensão é essa que o novo CPC não conseguirá resolver. Tá, antes, o senhor vai falar disso no próximo bloco, o pessoal já está me avisando, mas eu para concluir esse bloco, eu te pergunto, o senhor não acha, então, que os operadores de direitos, seus colegas advogados do Brasil todo, e as próprias instituições que representam a categoria, não deveria, dentro desse jogo, que me parece um pouco um jogo político, não deveria ter intervido fortemente no sentido de apontar isso, de trazer isso a público, de levantar questionamentos e tentar, sim, fazer um Código do Processo Civil mais aprimorado em termos práticos? Veja bem, você disse muito bem. O novo CPC é um código político. Ele não é um código jurídico constitucional. Não é. Ele não é, ele é inconstitucional. Agora, você está trabalhando uma questão de sobrevivência aos advogados. Veja bem, se há uma ausência de esclarecimento para grande parte da população brasileira, também há uma ausência de esclarecimento
de autoesclarecimento para a minha classe. Claro que há. Porque a minha classe estuda muito pouco. Muito pouco. Porque nós trabalhamos a arte do convencimento. É isso. Né? Então, isso denigra a imagem do novo CPC. O assunto é palpitante, a gente vai tomar uma aguinha aqui, você também vai lá na sua cozinha, toma água e a gente volta rapidinho. Não sai daí. Nós voltamos para esse terceiro e último bloco com o Dr. Sérgio de Veron. Dr. Sérgio, o senhor me falou em tensões. O senhor pode relacionar que tensões são essas? Olha, existe uma grande tensão, aliás, melhor, existe um grande desafio que o novo Código de Processo Civil não resolverá. Não resolverá. Um grande desafio. Porque um processo constitucional, como está na Constituição brasileira, ele não preserva uma sociedade historicamente pressuposta. Ele pretende construir uma nova sociedade. Então, o grande desafio do novo CPC, que o novo CPC não resolverá, é esse. Ó. As tensões de formas materiais de vida historicamente recebidas, né, herdadas, ó, e praticadas. Então, formas materiais de vida historicamente recebidas e praticadas que o novo Código de Processo Civil preserva. Na chamada justiça civil. E a vida humano-jurídica a ser processualmente autoconstruída. Ó, então, o processo constitucional, ele é enunciativo do advir. Então, não existe para preservar aquilo que já é historicamente recebido. Mas o que será construído. Exatamente, a construir uma nova sociedade. E o novo CPC, ele preserva essa justiça civil. Por que que você acha que a partir da Constituição, que é de 88, as leis brasileiras não precisaram ser revogadas ou alteradas? Porque ainda se trabalha esse velho modelo de justiça civil, que é um modelo liberal republicanista. As pessoas ainda falam modelo liberal, modelo republicano, como se republicano e liberal fossem modelos democráticos. Não são. Democracia é um modelo a ser construído e auto-reconstruído diuturnamente. Não é algo pronto, acabado, não é algo pressuposto, recebido, mas é algo a se construir cotidianamente por uma fiscalidade permanente. E essa fiscalidade se faz pelo processo constitucional já assegurado no artigo 5º, nos incisos 55 e 54 da Constitucionalidade Vigente. Para vocês verem como é bom a gente conversar com quem entende, ou seja, o novo Código de Processo Civil, tão alardeado por aí, na verdade não vai mudar praticamente nada, nem a sua vida, que está nos assistindo em casa, e muito menos a atividade rotineira dos operadores do direito. O senhor me fala, doutor Sérgio, em mercado excludente, o senhor me fala em tantas angústias, em tantas tensões, advindas inclusive do próprio novo Código do Processo Civil. E diante disso, uma última pergunta para a gente fechar a sua participação tão importante aqui no nosso programa. Que tipo de profissional as academias, de forma geral, estão formando hoje? Nós estamos formando operadores do direito preparados para lidar com essa série de situações? Olha, eu não seria tão afirmativo quanto você de que o novo CPC nada resolverá. Foi o que eu entendi do que o senhor falou. Não, eu não disse isso. Eu disse que ele tem problemas sérios a resolver e que acredito que ele não resolverá, porque ele ainda trabalha modelos antigos. Agora, quanto às academias de direito, elas formam o que o mercado quer. O quê? Ou seja, trabalha-se um pragmatismo acientífico. Então, se é para trabalhar isso que o mercado quer, então as academias andam bem. Mas o que o mercado quer? O mercado continuará excluindo. Então, nesse aspecto, eu acho que as academias de direito, elas ainda trabalham de forma equivocada, porque não trabalham os novos direitos a exigir uma teorização ainda inexistente.
Então, nesse aspecto, eu acho que as academias estão equivocadas, muito equivocadas. Nós terminamos mais essa edição do Seu Direito, voltamos na semana que vem agradecendo a presença do Dr. Sérgio Tiveron. Dr. Sérgio, as nossas câmeras estão abertas para suas considerações finais. É, evidentemente que eu não estou aqui para levar ao espectador, para trazer ao espectador nenhum pessimismo, pelo contrário. Nós continuaremos vivendo, a vida segue. Eu penso que os problemas do judiciário não serão resolvidos com o novo CPC. Isso nós veremos no futuro, né? Eu não tenho nenhum dom de prever o futuro, a não ser discutir seriamente os problemas que afligem a humanidade, e isso de forma crítico-científica. E acho que o CPC, como ele trabalha ainda uma intersubjetividade, ele ainda trabalha comunicação como forma de resolver problemas, trabalha consensualidade, ó, pro bono, como se essa consensualidade, por aperto de mãos e abraços afetivos, resolvesse problemas. Isso não resolve, né? Então, eu sou crítico do novo código exatamente por isso, porque ele não trabalha a interenunciatividade, ou seja, ele não trabalha uma escolha entre teorias, porque se dá ao juiz a última palavra ainda. Então, se veda ao homem construir, né, a sua própria vida humana. É isso aí, a gente volta na próxima semana.